Fala, amigo pescador, e aí, beleza? Pessoal, tô aqui no Rio Muriaé, tá? E vim aqui no local onde eu costumo estar pescando, e eu vim mais cedo do que habitual para estar fazendo um teste para ver se a gente consegue capturar piabanha no popper, na isca artificial popper. Pessoal, e deu bom, tá? Deu muito bom. Eu convido você a ficar até o finalzinho do vídeo. Lá eu vou apresentar para vocês que isca é essa, tá? Peso, tamanho e aonde você pode encontrar. Vou deixar aqui também o link, né, de compra dessa isca. Mas fique ligadinho até o final aí, que com certeza seria uma boa aquisição, ou será uma boa aquisição aí para você que gosta de pegar pequenos predadores, peixes predadores na superfície. Fica ligado, pessoal. Pessoal, hoje a ideia é pescar na superfície com popper. Vamos ver se vai dar resultado. Nós estamos aqui novamente no local onde nós temos o costume de pescar e testar isca. Vamos ver se vai dar bom. Lancei. Pessoal, atacou, hein? Vocês viram, hein? Vamos ver o ataque da superfície, hein? Ó, atacou. Tá atacando, pessoal. Peguei. Peguei um peixe grande agora, pessoal. Olha só. Na superfície, pessoal. A piabanha é enorme. Vamos lá. Vem. Pessoal, olha só que lindo. Tomara que não perca. Pessoal, tomara que não perca. Ah, aleluia. Tem que glorificar a Deus mesmo, pessoal. Coisa linda. Olha só, pessoal, que coisa mais maravilhosa. Olha a piabanha. Olha o tamanho, pessoal. No micro pop. Show. Show. Vamos fazer aqui, ó. Já tá solto da isca. Vamos lá. Pessoal, que ataque, tá solta. Vamos ter cuidado aqui, pessoal, para não se machucar. Vamos lá. Olha aqui, pessoal. Olha que linda piabanha. Olha que coisa maravilhosa. Linda. Linda, linda. Ela tem uma deformação aqui, pessoal. Estou reparando aqui, ó. Ela tem uma deformação aqui. Olha para vocês verem. Percebam. Aqui, ó. Parece que alguma coisa bateu nela. Ou machucou. Mas olha só. Que coisa linda. No micro pop. Show. Olha que show. Vou parar o vídeo aqui, pessoal, para tirar algumas fotos. E daqui a pouquinho a gente volta aí com vocês. Aí, pessoal. Que linda, olha. Que linda. Olha só que linda. No micro popper.
conjuntinho ultralight. Já tá na descrição, olha lá o tamanho aqui, ó. Chega quase na última letra aqui, ó. Olha lá, na última letra. Olha lá, finalzinho da varinha. Depois a gente vai medir aí pra saber o tamanho dessa linda piabanha que a gente pegou aí. Tá ok, pessoal? Agora vamos fazer a soltura desse lindo. Pessoal, se todo mundo tivesse a conscientização de que você pegar um peixinho, levar para casa, para se alimentar com a sua família, né? Não tem nenhum problema com relação a isso. Mas muitas vezes as pessoas exageram, né? E fazem com que a pesca predatória seja tão grosseira que um peixe como esse aqui, ó, depois a gente fica até difícil de pegar. Peixe bonito, ó. Olha só. Fica difícil de pegar por não encontrar, né? Então, canal Pescaria Ultra Leve tem esse objetivo: trazer a conscientização para a gente poder se alegrar aqui, ó, na pescaria, e poder trazer para os nossos filhos também essa conscientização, né? Vamos lá, deixando aqui ela respirar, ficou um pouquinho fora d'água, tirei algumas fotos, mas vamos lá, ó, vamos soltar ela. Coisa linda, isso aí é a pesca ultra leve, pessoal. Então, pessoal, mais de perto aqui, ó, para vocês conhecerem, essa aqui é a esquinha que a gente utilizou hoje, esse micro popper. Olha só a silhueta desse micro popper, olha só, uma garateia bem amolada, tá utilizada aqui, olha só. A gente utilizou nessa cor, Fire Tiger. É, a princípio eu já tinha essa isca já tem um bom tempo. Já tinha aqui guardado na minha caixinha aqui de micro isca. Porém, resolvi utilizar hoje, deu super bom nessa pescaria. Olha só a boquinha dela aqui, ó. Ela tem a boca de popper, mas é um pouquinho bem mais fundo, ó. Isso aqui faz bastante borbulha na água quando você trabalha a isca. Isso aqui chamou bem a atenção hoje das piabanhas, tá bom? É um micro pop de 43 milímetros, ou seja, 4,3 centímetros e 3,3 gramas, tá? Olha, tem rattle, tá? Não é tão estridente, mas nós temos aqui o rattle, o que chamou a atenção da piabanha. Tá bom, pessoal? E hoje a gente conseguiu tirar esse belo exemplar aí. No mais, pessoal, dá uma olhadinha. Você é inscrito no canal Pescaria Ultra Leve? Se não for, se inscreva. Vamos fazer com que a modalidade rompa barreiras e fronteiras de uma forma consciente. Conto com vocês. Fiquem todos com Deus.